Esse segundo gol, eu já na hora me digo, tá errado isso aqui. Olhei pro Alexandre, que era o goleiro, que era chinês, eu chamava ele de Alexandre, não lembro o nome dele. Eu olhei, o que é isso, Alexandre? Aí ele, calma, calma, Turato, já tá tudo combinado. Já tá tudo combinado. Quando ele falou já tá tudo combinado, era pro nosso time ganhar de um gol de diferença só. Não era dois, era um gol de diferença. Meu amigo. Foi só o tempo de terminar o jogo. Eu arranquei minha camisa, joguei no chão dentro do campo e fui pro vestiário. Eu quebrei o vestiário todo. Os meninos tudo apavorados. O tradutor, eu acho que ele já, naquela época, ele, naquelas alturas, já não sabia mais nem falar português. E aí ele, calma, calma, você vai receber seu prêmio. Eu disse, ah, quero saber do prêmio. Eu não quero saber, eu quero saber que você, isso não existe, não. Isso não é futebol, não. E ele não traduzia nada, né? Porque se ele traduzisse para os chineses todos os palavrões que eu falei, todas as coisas que eu falei, os caras iam ficar.